O Fantástico começa agora com as imagens de uma aventura impressionante. Depois de enfrentar ventanias terríveis e tempestades de gelo, nossos repórteres chegam a poucos metros de um tornado. Dá ré no carro, dá ré! Dá ré! Veja agora na reportagem de Rodrigo Alvarez e Luiz Cláudio Azevedo. A nuvem começa a girar violentamente, como se fosse desabar sobre nós. Mas o que despenca do céu é um tornado tocando o solo nesse momento em que a gente se aproxima dele. E sair à caça deles é como procurar uma agulha num país inteiro. Atravessamos 6 estados americanos. Foram 6.115 quilômetros de estrada, 8 dias de pouco descanso e muita trovoada. Na chegada ao Colorado, a placa do aeroporto alerta. A ventania anuncia e o nome de guerra do nosso guia nos dá ainda mais confiança. Tim Tornado, há 15 anos, na cola dos tornados. Paixão, tempestades. Filosofia? Depois que você vê o primeiro tornado, você fica viciado. E uma promessa. A gente vai direto para a tempestade mais perigosa para ver um tornado. São 400 quilômetros de Denver, no Colorado, até Alliance, no estado de Nebraska. Nas planícies do meio-oeste americano, acontecem mais de 1.000 tornados por ano. E a meteorologia prevê uma grande chance para nossa estreia. 30% de probabilidade. Mas onde? A gente está agora se aproximando da primeira tempestade do que pode ser o dia com os piores, os maiores tornados do ano. E Tim Tornado cumpre a promessa. Nos deixa de cara para a assombração. Aquela nuvem ali está tentando formar um tornado. Temos que tomar muito cuidado. Ele diz e volta correndo para checar informações no radar. Temos que ficar atentos ou vamos ficar presos aqui. Storm. E os caçadores de tornados são agora presa fácil para a tempestade enfurecida. Aqui a gente consegue ver, a nuvem vem na mesma velocidade que a gente, a 80 km por hora. A gente vai se afastando na tentativa de ver o momento exato da formação do tornado. Pouco depois, a primeira imagem do que se poderia chamar um tornado. Mas Tim tem razão, o vício pega e agora a gente quer muito mais. Mais 410 quilômetros até Goodland, no Kansas. E uma rara surpresa. 2 tornados ao mesmo tempo. Mas assim, tão longe de nós. Esses 2 tornados pequenininhos que a gente viu lá de longe são o sinal que a gente precisava para caminhar naquela direção onde existe uma grande tempestade. Mas quando chega a noite, os ventos se acalmam e a gente só pensa no dia seguinte. ...350 quilômetros depois, nas planícies do Colorado, a gente segue o carro de Tim e um quase tornado. Depois, a ameaça está do lado da casa. E a chuva de gelo que pintou o telhado de branco dispara contra o para-brisa do carro. Olha só a quantidade de gelo. Toda a estrada ficou tomada por gelo. De repente, a gente está embaixo de uma nuvem para lá de mal encarada. Nuvens gigantes e com essa forma de cogumelo são conhecidas pela ciência como supercélulas. Viajam assim, desgarradas do resto da tempestade e, o mais importante, girando numa espiral que parece infinita. Se você procura um tornado, essa é a primeira pista. Acredita-se que o principal fator para a formação de um tornado é o encontro de ventos com velocidades e temperaturas diferentes, que provocam uma reação violenta no interior da supernuvem. Mas por que eles se formam em menos de 1% dessas nuvens gigantes? Por que só é possível prevê-los 13 minutos antes de sua formação? Há muitas tempestades que parecem estar a ponto de produzir um tornado, mas isso não acontece, explica Josh Wurman, diretor do projeto Vortex. Deve haver algo no ambiente que interrompe a formação do tornado, ele diz. Será que o ar lá embaixo está muito frio? Quente? É muito vapor? Pouca chuva? A gente ainda não sabe. A maior pesquisa sobre tornados da história. 120 cientistas no campo de batalha. O projeto Vortex viaja aos Estados Unidos atrás de supernuvens. Câmeras de alta definição. 12 radares para entender os movimentos atmosféricos.
mas o raro fenômeno se esconde até da ciência. Foram mais 3 dias de estrada, belíssimas paisagens e os tornados. A essa altura eles parecem pura ficção. Mas e quando o sol se põe no meio da tempestade? É anunciação? O que os olhos veem, no entanto, a meteorologia não confirma. A previsão de tornados para esse dia ensolarado é de 2%. Praticamente impossível. E para piorar, no 8º dia, Tim Tornado decide descansar. Peraí, 2% de chance é alguma chance. O que fazer? Apostar na mínima possibilidade e acelerar na direção da tempestade. Temos nova companhia. O roqueiro Jeremy Dawson é tecladista de uma banda de rock. Convidou os amigos e temporariamente trocou os teclados pelos tornados. Andy Gabrielson, 23 anos, é caçador de tornados profissional. Veio com 2 assistentes. E agora estamos todos nós, todos sob o mesmo céu do Colorado. A nuvem gira numa espiral violenta. O tornado quase se forma. A supernuvem continua avançando pela planície e cada vez mais enfurecida. É um bombardeio de granizo no para-brisa do nosso carro. A gente vai atravessando a tempestade, seguindo um grupo de caçadores de tornados. Quando a gente menos espera, com o carro na estrada, seguindo a supernuvem, o mistério finalmente despenca diante de nós. Não há a menor dúvida, um tornado se forma em nossa frente. É um tornado tocando o solo nesse momento em que a gente se aproxima dele. Já é um tornado perfeito. É a primeira vez que eu estou vendo isso, a primeira vez que nosso cinegrafista está vendo isso. É um momento impressionante, um momento raro da natureza. Depois de 8 dias indo atrás de cada tempestade, perseguindo a formação de tornados, a gente consegue nesse momento ver aqui atrás um enorme tornado. Ele vem em nossa direção, ali no chão, ali no alto, como você está mostrando agora. É uma nuvem girando a uma velocidade absurda, muito rápido, e vindo em nossa direção. É uma grande ventania provocada pela passagem do tornado. A gente está aqui na beira da estrada, ainda numa distância segura. Ele vai se afastando mais ou menos para aquela direção e a gente tem um pouquinho de segurança aqui ainda. Realmente é algo indescritível, a perfeição da natureza num momento como esse. A perfeição dos ventos girando a mais de 2.000 metros de altura em direção ao solo, levando tudo que vai encontrando pelo caminho. Por sorte não existem casas, por sorte não existe praticamente nada. A gente está vendo ele agora vindo para cá. A gente parou na beira de estrada para ter certeza de que vai ter uma fuga para qualquer lado caso ele venha. Dá ré no carro, dá ré! Depois de 15 minutos de espetáculo, o tornado começa a desaparecer. Tem nova chuva de gelo. Eu vou pegar aqui para mostrar para vocês o tamanho das pedras que estão caindo. O vento derruba a nossa câmera e quase leva a porta do carro. Agora são 7 da noite aqui no estado americano do Colorado e a gente caminha para o segundo grande tornado do dia. O segundo que aparece a pouquíssimos metros da gente. É um dia incrível, porque a previsão do tempo falava que não haveria tornados. A probabilidade era mínima, 2%. Nem aparecia nos relatórios meteorológicos. Quando o novo tornado termina, a gente reencontra os roqueiros. Senti muita adrenalina. Foi assustador. Inacreditável, um dos melhores dias da minha vida. Sem dúvida, um show da natureza. Um dia para nunca mais esquecer.